Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson HS01. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O problema que muitos utilizadores enfrentam com o Dyson HS01 é que ele começa a fazer um barulho estranho. Além disso, a potência de aspiração diminui. Este sintoma pode ser causado por um filtro entupido ou um problema no motor. Se não resolveres a situação rapidamente, o teu aspirador pode sofrer danos mais graves, tornando a reparação mais complicada e cara. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas plana, pinças e um novo motor, caso seja necessário substituí-lo. Primeiro, começa por desligar o Dyson HS01 da tomada para garantir a tua segurança. Em seguida, usa a chave de fendas Phillips para remover os parafusos na parte de trás do equipamento. Abre cuidadosamente o corpo do aspirador, tendo atenção para não danificar as partes plásticas. Uma vez aberto, verifica o motor. O motor é normalmente a causa do barulho e da falta de aspiração. Se não estiver a funcionar corretamente, poderás ouvir um ruído anómalo. Para localizar o motor, segue os fios que vão da fonte de alimentação ao motor. Desconecta os cabos do motor com cuidado usando as pinças. Agora, remove os parafusos que prendem o motor ao corpo do aspirador. Lembra-te de usar a chave de fendas apropriada para não danificar os parafusos. Quando tiveres o motor solto, retira-o com cuidado. Coloca o novo motor no lugar, certificando-te de alinhá-lo corretamente com os orifícios para os parafusos. Aperta os parafusos, mas não os apertes em demasia para não danificar o motor. Reconecta os cabos, assegurando-te de que estão firmemente ligados. Antes de fechar o Dyson, liga-o para verificar se o novo motor está a funcionar corretamente e se o barulho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para finalizar, coloca a tampa de volta, aperta os parafusos e certifica-te de que tudo está bem fechado. Para evitar que este problema volte a acontecer, recomenda-se limpar os filtros regularmente e verificar se há obstruções nos tubos. Assim, garantimos que o Dyson HS01 funcione de forma eficiente e duradoura. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.